Okay. Onde o barco nasce meu? Aí o barco, né? É o que tu anda isso. É, então... Eu vou te... para lá, não pode te anda muito mal. Onde para lá? Na sua gente. Ana, eu não vi homem. Bem, né? Bem, tu não vê. Essa é o meu. Sister.